está se concentrando para colocar de pé de novo nossa organização familiar, que é o Nascidos Negros. Estamos indo ocupar a nossa casa de direito para a nossa família, para os nossos filhos. A partir de hoje voltarão a ter um teto. Nascidos Negros vivem? Nascidos Negros vivem. É o nosso, nosso lema, é a nossa verdade. Nascidos Negros vivem. Obrigado, boa luta, vamos estar acompanhando. Boa luta acompanhando para todos nós. Hoje, dia 4 de julho, renasce a ocupação dos Nascidos Negros. Depois de sermos torturados em uma ação da brigada de despejo, a gente vai seguir o nosso compromisso com as pessoas pobres dessa cidade, desse estado e desse país. O MLB assume esse compromisso com as famílias. Nós vamos lutar até terminar o déficit habitacional do Brasil. É nosso direito.